Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, vamos lá mostrar pra vocês o que nós vamos completar agora. Vamos completar aqui, ó, Jonés Sombrio. Fale com o Jonés Sombrio e conclua a linha de tarefas de previsões do oráculo. Então vamos lá, vamos marcar o local onde é que fica. Fica ali, ó, Chaminés, Chamuscante. É o seguinte, hein, vamos lá, vamos jogar. E enquanto o ônibus não decola, você já deixa seu like e já se inscreve aqui no canal pra dar uma força, beleza? Conto com você, porque só assistir o vídeo, não se inscreve no canal automaticamente. E é grátis, não paga nada. Dá um like e se inscreve aí. Vamos lá, já sabe, assim que o ônibus decolar, eu volto. Vou mostrar de uma vez só como completar, beleza? Vamos lá. Muito bem, galera, muito bem. Estamos caindo aqui em Chaminés, Chamuscante. Vamos falar com o Jonés. Vamos achar onde é que tá o Jonés aqui. Vamos falar com ele, né, esse camarada aqui. Aqui dentro, ó. Ele aqui, ó. Jonés Sombrio. Colete uma espingarda e cartuchos. Ok. Já tem alguém me tacando tiro aqui. Deixa eu aceitar a tarefa dele. Já vi o cara que tá ali atrás de mim. Maluco, não dá pra ter um descanso aqui de sossego no Fortnite, não, maluco. É bot, deve ser bot, não é possível. Bom, galera, vamos lá. Então agora, alimente uma fogueira. Vamos alimentar uma fogueira. Essa parte aqui, eu acho que é mais fácil. Porque eu já consegui pegar aqui o... Cara, é muito frenético aqui quando você cai com muita gente, né? Então vamos lá, agora temos que alimentar uma fogueira. Essa é a parte mais fácil de todas. Deixa eu dar um reforço aqui. Vamos lá, vamos alimentar uma fogueira. Pronto, eu quase praticamente não tinha madeira. Vamos aqui na fogueirinha. Pronto, alimentando a fogueira. Mais uma. Show de bola. Completamos mais uma. Vamos ver o que mais temos aqui. Agache-se a 10 metros de um oponente por 2 segundos. Beleza. Vamos achar um oponente. Vamos nos agachar durante 10 segundos. One eternity later. Aí, foi, olha lá. Me agachei 2 segundos perto de um oponente lá. Funcionou, deu certo. Agora vamos lá. É, causa dano de acerto na cabeça e monstros do cubo. Então tá, já estamos aqui pertinho. Deixa eu só dar uma revitalizada na minha vida e já vamos lá fazer esse daqui para vocês também verem. Pô, na cabeça, não é possível. Esse foi, cara. Aí, show. Muito bem, galera, olha só, agora ficou faltando esse último aqui, ó. Derrote onda de monstros do cubo em uma anomalia do Cubiverso. O Cubiverso tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, tá vendo aqui, ó? Todo mapa tem isso aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha isso aqui, eu vou pular aqui, ó. Olha aqui, tá vendo? Esses pontinhos aqui, você tem que achar esses pontos aqui no mapa logo quando começar a partida, tá? Eu vou cair ali, deixa eu marcar aqui, senão eu vou errar. E ali já vai criar, já vai nascer uma nova anomalia e você tem que tentar vencer. Você tem um tempo para poder vencer isso, tá? Aqui tem um, eu vou cair ali, vamos ver se eu consigo vencer. Não sei se eu vou conseguir, vamos tentar aqui. Aí você já sabe onde é, tá? Bom, se eu conseguir, eu volto aqui dizendo que eu consegui. Então, galera, é ali, ó, tá vendo? O ícone é daquele jeito ali que fica assim no mapa, tá vendo? Vamos chegar ali, vamos entrar, e a gente tem um tempo para tentar ganhar esses monstros. Vamos tentar derrotar isso aqui, e você já sabe como é que é. Você tem que procurar no mapa isso daqui. É bem pequenininho no mapa mesmo, olha lá como é que fica, tá vendo? Você pode entrar aqui e pronto, e vamos ver como é que é. Em frente ao Cubiverso. Eita, o Cubiverso tá aqui. Bom, é isso, vocês viram aí. Então você tem que entrar ali e derrotar aquela galera toda ali nessas fendas que aparecem no mapa. E não esquece, se te ajudou, não esquece de deixar o like, se inscreve aqui no canal, não esquece de me seguir nas redes sociais também, tá bom? Valeu, galera, espero ter ajudado, um abraço, valeu e eu fui!